Beleza, vamos pegar aqui uma Hendiga, né? Beleza. Famosa bereta. Pra quem nunca viu uma bereta, ela é assim. E aí, gurizada do YouTube, tudo bem com vocês? Grande Semen está na área e hoje nós vamos jogar um mod, mas especificamente o jogo está impaciente, vamos lá. Mas especificamente o Barry's Mod do Resident Evil, primeirão, primeirão Resident Evil de Sandwich. Eles meteram aqui o Barry Burton como personagem jogável no lugar do Chris. Teoricamente também era para poder jogar com a Rebecca, mas como vocês podem estar vendo, tá com X na frente, então não tá dando para jogar com ela. Eu não sei por quê. Mas vamos lá, sem mais delongas. Vamos começar essa jornada. Vou pular a cutscene porque não tem necessidade de ficar vendo ela. Eles escaparam para a mansão. Beleza. Agora não tem dublagem. Essa foi por muito pouco. Nós quase não conseguimos. Espere um minuto. Onde está Jill? Eu sinto muito. Ela pode estar. Não! Um tiro. Mas o que foi isso? Um tiro? Pode ser a Jill! Mary, vá lá ver, Chris e eu ficaremos aqui segurando essa área. Hey, Barry. Fique frio. É, valeu, tá bom, tanto faz. Oh boy. Cara, vou falar a verdade, faz muitos anos que eu não jogo Resident Evil 1, principalmente a versão o original, né? Sem ser o remake. O remake eu joguei mais recentemente e eu lembro de algumas coisas. Agora esse primeiro aqui eu não lembro de quase nada, pra ser sincero. E enfim, no inventário nós temos a Magnum do Barry, uma faca e spray de primeiros socorros. Vou equipar Magnum, mas acho que nem vou precisar. Esse mod ele também muda algumas coisas, localização de itens, de inimigos e por aí vai. Além de algumas texturas ao longo do jogo. Chega aqui no primeiro inimigo. Acho legal que as cutscenes estão com uma resolução bacana, não tá zoado. E olha que recuperar a cutscene é uma parada bem difícil. Cara, essa música é tão xoxa, mas tão histórica, né? Mas tudo bem, vamos fugir daqui. Voltar lá pro começo. Só acho engraçado como que o cenário todo tá em resolução horrorosa e os personagens, mesmo poligonais, estão tipo em HD, em alta definição, né? As maravilhas do mundo moderno. Musiquinha marcante. Wesker! Chris! Onde vocês estão? A melhor parte desse jogo é estar dublando ele. Só sobrou uma arminha ali. Mas o que diabos está acontecendo aqui? Beleza, vamos pegar aqui uma Hendiga, né? Beleza. Famosa bereta. Pra quem nunca viu uma bereta, ela é assim. Vamos equipá-la. Vamos por essa porta azul. Dá pra pular a transição. Não sabia disso. Ok, tem muita coisa que eu realmente não me lembro. Mas eu me lembro que tem um mapa aqui em cima. Sobe aí, Barry. Eu sinceramente não sei onde eu vou conseguir chegar, mas tudo bem. Beleza, é um mapa do primeiro andar. Deu um problema aqui com o meu controle agora. Meu controle ou com o jogo? Não entendi. Oh, não faz mal. Tá aqui o mapa. Nossa, muito útil esse mapa, vou te falar a real. Ah, melhorou. Tá, ele mostra onde a gente já foi e onde a gente está e onde a gente não foi. Interessante. Não sei se ele chega a mostrar as portas que estão trancadas ou não. Tá, aqui eu lembro que tinha um carinha. Não lembrava dele estar de pé. Ele tava no chão. Morre? Caramba. O que tem aqui? Uma chave, beleza. Mais nada, vamos sair daqui o quanto antes. O cara não morreu.
Mas vai continuar aí jogado no chão. Beleza. Vamos examinar. Armor Key. Beleza. Armor Key abre aqui? Não. Aqui é Sword Key. Deixa eu sair daqui que esse cara tá me dando... Tá atiçando a minha ansiedade. Beleza, deixa eu olhar no mapa aqui. O mapa realmente não é muito útil, mas tudo bem. Tá, temos essa porta. Ah, aqui eu usei a chave. Aquela transição clássica de Resident Evil que eu posso pular a qualquer momento. Nossa, que silêncio, cara. Munição, importante. Como é que carrega? Não sei. Pera aí. Sei que eu posso combinar assim, né? Show. Acho que tem um maluco aqui. Nossa, dois malucos aqui. Dá pra mirar no zumbi ou Barry? Ou tá difícil? Ou não tem mira automática aqui? Aí se não tiver mira automática vai ser derrota. Morre, morre, morre. Morreu os dois, beleza. Tô tentando me lembrar os botões, que tá difícil. Beleza, já tô praticamente sem munição. Adoro esse jogo. Como é que nunca tem munição pra nada? Beleza, está trancado. Essa porta aqui. Pô, maluco, vou tentar te driblar. A plantinha. Vou levar a planta. Aquela outra porta lá tá desenhada. Não sei se é uma porta de verdade. Pior que é. Não tem a chave. Acho que aqui é a sala que você muda de roupa, né? Se não tô enganado. Ah, beleza. Tem que lembrar de pegar aquela erva em um outro momento. Tem uma coisa aqui atrás? Tem. Tem e não tem, né? Dá pra ver o Barry de perto, olha que maneiro. Barry é o tiozão de qualquer churrasco, mano. Muito maneiro. Oh boy, vamos por aqui. Sala de jantar. Tem que matar esse carinha aqui. Tem munição pra isso, né? Não vai ser problema, não. Eu realmente só queria... Ah. Calma aí. Preciso te ver, irmão. Morreu? Não morreu. Morreu. Ficou um braço ali no meio do caminho, mas tudo bem. É o corpo do Kenneth. Beleza. Putz. Aí foi derrota. Aí foi derrota. Preciso me lembrar de vir aqui depois. Tá trancado. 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 Ok, vou ter que ir lá em cima então. Ih, rapaz, lá em cima vai estar cheio de gente, né? Tem que ver o que eu vou fazer. Eu não tenho... Aqui tem um Ink Ribbon, por acaso? Tem. Tem que lembrar de voltar aqui também. Vamos lá, essa animação de subir escada, velho. Muito bom. Tá. Vou vir aqui, mas deixa eu ver se essas portas aqui estão abertas. Eu não tenho certeza. Isso aqui tá. Eu não quero vir aqui, não. Na verdade, eu não tenho ideia de onde que vai dar cada lugar. Nossa, tá tudo aberto. Uma chave pequena. Ok, não parece um bom lugar para estar visitando nesse momento. Vamos lá, Barry. Aqui não tem nada. Ai, aqui tem uns zumbis. Nossa, são três zumbis aqui. Deixa eu ver se eu consigo usar inteligência.
Morreu? Ainda não. Lá, morre zumbizinho. Esse morreu. Essa câmera fixa é um problema, né? Isso aqui não vai dar certo, não. Ah, inferno. Caramba, caramba. Vamos lá. Tá tudo sob controle. Ou talvez não. Inferno. Larga. Ah, velho. Ok. Deixa eu descer aqui, pelo amor de Deus. Sei que vai ter uma galera me esperando, mas beleza. Ah, mas o que diabos? O quê? Oh, não! Sinto muito, Barry. Pensei que era um daqueles monstros. Jill, é você? Sim, sou eu, Barry. Estou feliz de ver você bem. O que aconteceu com Chris e o Capitão Wesker? Estou feliz que você esteja segura também, Jill. Eu estava com Chris e Wesker. Mas nós nos separamos. Eu estava procurando por eles. O quê? Você estava com eles? O que aconteceu? Eu ouvi um tiro, pensei que era você, então eu fui investigar. Mas quando eu cheguei no lugar para... Mas quando eu voltei para reportar a situação, os dois haviam sumido. Eles apenas desapareceram? Eu espero que eles estejam bem. Barry, nós precisamos encontrar eles. Como é que é? Não entendi nada agora. Precisamos encontrar um jeito de sair daqui. Ah, nesse ponto eu concordo contigo, Jill. Beleza, deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Ok, vamos lá. O único problema é que eu não consegui salvar meu jogo. Ei, Barry, você está indo sair procurar pelos outros membros? Eu posso ajudar a procurá-los, se você quiser. Deveria de eu ajudar a procurar pelos outros membros? Por que não? Certo, nós podemos cobrir mais área, maior área, se nós nos separarmos. Apenas fique bem, Jill. Eu vou, Barry. Boa sorte. Minha boa sorte vou precisar agora. Cacilda. Esse cara aqui me cercou. Sai, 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 sai. Essa porta aqui, essa porta aqui. Beleza, armor key. Que é isso aqui? Tô morrendo. Munição. Beleza. Ué? Ah, tá, tem que usar uma... Eu peguei uma small key em algum canto? Acho que não, né? Beleza. Tome, zumbi. Não morreu. Caramba, vivo apertando o botão errado. Tenho ideia de pra onde eu esteja indo. Ok, eu lembro desse lugar. Eu preciso de um adubo ao contrário. Podia ter morrido, né, filhão? Caraca, não tem munição nesse jogo. Que bagulho sufocante. Ok. Tem alguém aqui. Consigo ouvir. Tá. Ah, um tigre. Beleza, o tigre com os olhos coloridos.
tu vai ter que morrer, filhão. Tá no meio do caminho. Cara, eu acho que aquele outro zumbi não morreu. Morreu agora, né? Carrega. Trancado. Destranquei. Onde é que isso aqui vai dar? Nossa. Eu realmente precisava voltar aqui. Peguei a munição que tinha aqui? Não. Vou pegar essa munição. Não posso ficar sem munição. Tô ficando sem vida já. Beleza, tem dois clips aqui. Tá, aqui eu acho que tava tudo trancado, não era? Trancado, é, eu passei aqui, não tem porquê. Não teria porquê eu não ter destrancado se eu pudesse. Vamos voltar, tem que pegar aquela Ink Ribbon ali na... no saguão principal e salvar o jogo, né? Muito bem. Tem que pegar aquela ervinha que eu deixei ali. Posso deixar as coisas pra trás. Aqui tinha alguma coisa? Não, aqui tem o que? Achar uma chave ainda. Aqui tem um amiguinho. Quer te dar um abraço. Pega essa erva. Preciso dela. Então, seu zumbi. Cara, o que ele tá fazendo? Caraca. Porra, ele conseguiu me fechar de uma forma que foi estupidamente genial, mas tudo bem. Zumbi bom é zumbi burro. Tá. O que nós temos que fazer? Tem que me livrar dos zumbis que tem aqui. Esse aqui nem tanto, mas... preciso empurrar esse negócio aqui. O cara não morreu. Vai, Bear, vai, Bear, vai, Bear. Morre, mora. Tô com uma descrição horrorosa ultimamente, mas tudo bem. Vamos lá, esse cara aqui a gente ignora, não tem problema. Agora a gente vai ser nesse lugar que eu não consegui limpar. Cheio de gente aqui, né? Morreu. Torço para que seja o caso. Meu Deus. Tenho certeza que tem mais um aqui. Ou não. Bom, é mais um local pra gente explorar. Cacilda. Vamos lá. Aqui embaixo eu já explorei tudo, eu acho. Aqui em cima aqui, eu acho que não. Tá trancado. Tem aquele outro lado do saguão. Ok. Vou colocar uma senha aqui. Isso aqui eu acho que realmente é novidade. Beleza. Dribla. Esse cara aqui é conseguir driblar. Show. Tô melhor que o Neymar. O que que tinha? Caraca, esse cara não morre. Que inferno. Tá, aqui é a planta. Sem munição. Aqui é o tigre. Tá trancado. Que volta pra cá. Deixa eu pegar logo a pedrinha. Colocar lá no olho do tigre. Bom, até agora eu tô
Ok, sobrevivendo. Tô indo até melhor do que eu tava esperando. E isso é uma frase muito complicada de se dizer porque atrai má sorte. Então eu posso esperar morrer nos próximos minutos. Beleza. Tá bom. Olhinho azul. Cara, os arquitetos desse jogo eram muito loucos, velho. Caramba. Lembro desses bagulho aqui. São quatro, se não me engano, deles. Tentar voltar por aqui. Como é que tá minha munição? Ruim. Nossa. Nem sei como é que eu consigo fazer isso. Beleza. Tem zumbi nesse jogo que não tem como não matar. Esses daqui, nessa salinha apertada, tem como você deixar vivo. Um ou outro tu consegue, porque eles não vão te atrapalhar muito. Então tá de boa. Então beleza, agora tem que explorar esse lado aqui. Deixa eu ver aqui primeiro, que é um pouquinho mais escondido. Tem boas chances de eu esquecer. Chave pequena. Isso é importante. Aqui onde tá o forest, eu acho. Tem nada aqui. É o forest. Não lembro se ele chega a virar zumbi nesse jogo. Ó, passarinhos. Tem nada não com ele? Tem algo com ele, pera aí. Pera aí, passarinhos. Munição de magno. Pera aí, passarinhos. Caraca, maluco. Quase morrendo por causa de pássaro. Beleza, agora eu tenho que usar aquela chavinha. Já sei onde eu vou usar. Aqui, tá uma gaveta aqui, com alguma coisa. Beleza, o que, que vai ter aqui dentro? Munição de shotgun? Uau. Admito que eu não tava esperando por essa. Só tô realmente nervoso que eu não tô achando erva em lugar nenhum, cara. Que negócio estranho. Beleza. Só sobrou um único lugar pra explorar que eu ainda não explorei, que é aqui. Ouço passos. Morre, desgraça. Beleza, usei a chave. Ok. Tenho quase certeza que tem um zumbi aqui, safado. Ou não. É o Richard. Acho que nesse jogo ele não tem mais alguns minutinhos de vida como no anterior. Ou melhor, como no remake. Beleza. Pega essas plantas. Aqui tem um zumbi safado que eu sei. Trancado. Preciso matar esse cara. Os zumbis desse jogo eram feios, cara. Mas é um feio bom até, sabe? Ajuda na ambientação. Hã? Oh, preciso de munições. Isso aqui eu tenho que empurrar. Não, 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 não. Meu Deus do céu. Ih, bugou o zumbi.
Caraca. Morreu. Mano, impressionante como é que não sobra munição. Preciso de um isqueiro, que legal. Vamos nessa. E a chave, caramba, essa chave tá rendendo, cara. Puzzle mais fácil de todos os tempos, graças a Deus. Pra que ter puzzle difícil? Tem necessidade? Beleza. Aperta o botão. Ué? Eita pomba. Calma, vamos ver, vamos ver, vamos, vamos, vamos. Ok, essa eu juro que eu não entendi. Cara, não é possível. Agora foi por alguma razão. Ah, Deus, quase que eu morro do coração, né? Jogando esse jogo maluco. Isqueiro, boa. Bom que já uso aqui do lado.